Você sabia que os ursos têm uma verdadeira obsessão por mel? Mas a história por trás dessa paixão vai muito além do sabor doce. Para os ursos, o mel é um verdadeiro tesouro, não só pelo açúcar, que lhes dá muita energia, mas pelas larvas de abelhas e cera que eles devoram junto. Esses animais não estão apenas atrás do mel, mas sim de uma refeição completa e nutritiva. E o mais bizarro é que eles enfrentam picadas de milhares de abelhas sem hesitar, só para chegar ao seu prêmio. Você já imaginou enfrentar um enxame inteiro por uma mordida? Para os ursos, vale a pena cada picada. Fascinante, não? Se gostou dessa curiosidade, deixe seu like, comente e se inscreva para mais fatos surpreendentes. Tchau!